Diga o feliz aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Deborah's aniversário. Parabéns Deborah. Feliz aniversário Deborah. Me passamos de vida, Deborah. Feliz aniversário Deborah. Feliz aniversario, Deborah. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Deborah. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu rabinho. E que todos os seus sonhos realidadem. Breaking news. E o aniversário do Deborah's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Recebei o amigo Deborah. Feliz aniversário Deborah. Feliz aniversário, Deborah! Você pode me ajudar a fechar a festa de Deborah's? Feliz aniversário, Deborah! Feliz aniversário, Deborah! Espere! Ok? Você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Deborah's. Beijos.